Ficou bonita. E aí, Bonita, aí. Boazinho, né, cara? Que Eu acho linda. bonito quando a... Olha aí. Olha aí. Ô, comadre, passar por cima, lá por cima. Lá por cima. Olha, Paulo. Ô, Paulo. Mas olha. Ali. Se Agora tivesse sim. bombinha aí, cara. Tivesse o rojão aí, ó. Ia ser muito Olha aquele bambu seco ainda tá estourando, tu vê? pois é. É que faz Bambu a... seco Olha ainda tá ali, estourando. ali. Foi bonito ali. Ninguém botou nem um bambu verde. Ninguém botou. Era pra ter botado, mano. Hã? Tá cortando foi meio dia todo, rapaz. Acabei mais não de meia. Vem pra cá vocês, vem. O vento tá vindo pra cá. Amanda, Paulo Henrique. É um pouquinho de tamanho bom. Pô, mas ficou bonito. Pô, olha. Só o fogo que tá bonito aí, Paulo. Aí, Paulo, ele pegou o fogo, né, Paulo? Já vi gente passar trabalho pra botar fogo mesmo. Essa daí nossa aí, olha. Pode ser, aqui pega. Olha aí. Isso, viu? Oi. Fica o tipo do vagalume, né, Paulo? Olha aí. Olha aí. As minhas batatas, tô passando um calorão ali. Mexe com o cabelo de batata ainda, Paulo. Ficou bonito, ficou, pô. Tá vendo ali, ó? Não mexe na mão da mãe. É a noite toda pra filmar de tudo. É, pô.